Hey, amigos! Aqui quem falou com o The Noite, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, galera, pela primeira vez no canal, eu estou trazendo Grump Cat, o pior jogo do mundo. Esse game aqui, você encontra ele no celular Android, eu não sei se tem pra iOS, mas eu achei bem interessante o nome do game, e eu gosto muito de gatos, e principalmente eu gosto muito do Grump Cat, eu achei ele muito legal. E o pior jogo do mundo é porque ele tem essa carinha assim, ó, de ser rabugento, mas o gato não é rabugento. É só a aparência dele que é rabugento. Então vamos dar um toque para começar aqui e vamos ver o porquê é o pior jogo do mundo. Miau, olha só que, como que pode uma coisa dessa ser... Ah, miau, olha lá, miau. Este é o pior jogo do mundo para dispositivos móveis. Estrelando eu. Eu ou o gato? Eu ou... Talvez seja eu, né? Ele quer dizer que seja eu, então. Vamos começar logo com alguns minigames. Vamos começar logo com alguns minijogos horríveis, né? Ele quis dizer. Então vamos ver aqui. Quais serão os minijogos horríveis? Meu Deus do céu. Meu Deus, como é que a gente vai... Peguei. Peguei, meu amigo. Peguei o laser. Beleza, já conseguimos um ponto. Eita, Prula. Tem um tempo. Consegui acertar. Muito bom, Grump Cat. Mais 20 pontos. Pegue os pássaros. Peguei. Beleza. Tá fácil, galera. Ué, era só isso? Talvez vai dificultando com o tempo. Vamos tomar cuidado com isso. Acabamos de estourar um presente mais rápido. Beleza. Que é isso? Arranca tudo, arranca tudo. Nossa, tinha um monte de espinho. Ah, é cacto, beleza. Pontinhas de cacto, né? Opa, vai, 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 vai. Um peixe, beleza. Não precisa apertar em mais nada ali. Bem fácil. Pega, pega, pega. Peguei, nossa, tô ficando rápido, galera. Tá ficando mais rápido e eu não quero perder. Ok, ok, calma, calma. Acertei, boa, Goldenote. Goldenote, mano, Goldenote. Goldenote, mano, é o Goldenote, cara. Pega os pássaros. Peguei, peguei, peguei. Beleza, eu acho que só três que pega. Não sei, vamos tirar, tira, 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 tira. Tira, ai caramba. Boa, gatinho, olha só que bonitinho. Todo limpinho, vamos tomar cuidado. Mais rápido ainda, meu Deus do céu. Esse, conseguimos. Nossa, eu tô ficando com medo, porque depois quando fica muito rápido esse, peguei de novo. Ah, meu Deus, tá ficando muito frenético isso, calma, calma, calma. Acertei, boa, até agora não perdemos uma vida, galera. Quebramos mais um presente ali. Ganhamos mais 500 de XP ali, não sei o que é aquilo. Pega os pássaros de novo, peguei, peguei. Ah, não consegui pegar os pássaros. Não, não consegui. Tira, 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 tira. Consegui tirar todos. Nossa senhora, tá ficando frenético, galera. X, triângulo, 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 X. Ué, eu apertei, mas não foi muito... Eu preciso ser mais rápido. É, eu preciso ser muito mais rápido. Pega, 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 pega. Pega, pega, pega. Ah, não consegui pegar. Grump Cat. Não! Achei péssimo, ótimo. Consegui fazer 130 pontos nesse início. E tem um presente gratuito aqui, vamos ver. 100 moedas, eu não sei para que servem essas moedas ainda. Ganhei um prêmio. Vamos ver. Eu quero esse vermelhinho. Pego o vermelhinho, vamos ver o que vai vir aqui dentro. Tomara que venha algo muito legal, vamos ver. Você ganhou o Grump Cat gorducho. Aê, olha só. Não era só o Grump Cat, ganhamos gorducho. Você se divertiu? Eu disse que era horrível. A cada personagem desbloqueado, você recebe um novo minijogo. Não gosto de ficar em um lugar só, então você pode me arrastar pela tela. Experimente. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, como isso é maravilhoso, Grump Cat. Meu Deus, parece até um carinho em você. Minhau. Beleza. Que lugar fantástico, vamos tirar uma foto, bora. Vamos tirar uma foto. Eu quero só de você, Grump Cat. Pronto. Que bonitinho, comendo ali o seu lanchinho, né? Você pode compartilhar e isso é muito legal. E agora vamos jogar uns minijogos horríveis para coletar todos eles. Bora lá, Grump Cat. Eu quero saber quais os novos minigames. Opa, errei. Foi bem horrível, né? Mas pelo menos o lanche ficou pronto. Beleza, galera. Ó. Ué, como que eu errei isso? Apertei ali e eu não entendi muito bem o que aconteceu. Mas vamos tomar cuidado. Vamos tomar cuidado, vamos melhorar a nossa pontuação agora, porque eu quero fazer mais do que 130, ó. Tum, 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 beleza, fácil, vários X ali. Pontuação 30, galera. Ok, ganhamos 5 moedinhas, vamos pegar os pássaros, peguei. Pega, pega, pega. Boa, Goldenote, é isso aí. Eu acho que precisa realmente pegar 3 pássaros, galera. Então não é muito difícil não, né? É bem complicadinho assim quando fica rápido, mas de início é fácil conseguir pegar. Boa. Os reflexos agora estão ficando apurados. Eita, pelo que o negócio tá ficando agitado. Calma, segurar o celular aqui de uma forma que vá favorecer na hora de mexer. Opa! Acertei! Importante é acertar ali, né? Deixar o hambúrguer em cima do pão. Mais rápido. Errei já. Ah, não acredito que eu apertei X. Pega, pega o pássaro.
Pega o pássaro, beleza. Peguei todos. Ok, você tem que segurar na tela, galera, e movimentar. Opa! E movimentar ele pra pegar os pássaros, tá? Não é clicando no pássaro. Calma, calma. Ah, errei. Nossa, ficou muito rápido. E lá se foi o Grump Cat. Não, eu não quero continuar. Melhor jogo do mundo, não estou te ouvindo. Fizemos 100 pontos, então falta 64 pontos para liberarmos o próximo Grump Cat. Ok, vamos fazer então essa pontuação para conseguirmos liberar um próximo Grump Cat, né? Para liberarmos mais um novo minijogo. Beleza, até o momento está bem fácil. Nossa, foi o mais bonito que eu fiz até agora, né? Ok, já ganhamos ali um presente, 5 moedinhas, mais rápido. Tira, fazer super rápido aqui pra ganhar ponto rápido, entendeu? Ok, os pelos dele brilhantes, calma, x, beleza. Já conseguimos chegar no peixe de ouro, 50 pontos, pega, peguei, beleza. É bom quando pega rápido assim, 60 pontos, mais rápido. Vai, pega aqui, beleza, os três pássaros foram... pegadinhos, ok, pega aqui o presente, peguei, nossa, perfeito galera, perfeito, 80 pontos, errei, não acredito, devia ter esperado mais um pouco, ok, mais rápido, ih não, esse daqui é muito, ai, boa, beleza, é que tem hora que você não acerta ali, né, opa, triângulo, quadrado, quadrado, triângulo, consegui a tempo, nossa, no último segundo, 100 pontos, pega, peguei, beleza, Próximo. Tomara que seja o do hambúrguer. Ok, esse do pássaro é legal, esse do pássaro é fácil. Beleza, qual que vai ser o próximo? 120 pontos, galera, quero passar meu recorde. Opa, acertei. Boa, Godenote, boa, isso aí, vamos lá. Não para não. Peguei. Muito bom, Godenote. Passamos o recorde. Tira tudo. Beleza, conseguimos tirar, galera. Estamos melhorando, hein? 150 pontos. Triângulo, X quadrado, X. Beleza, conseguimos. Último segundo. Ok. Tá frenético. Pega. Pegamos. Ok. 170 pontos. Vamos lá, mais rápido. Vem cá, pássaro. Peguei todos. Ok, 180 pontos. Agora eu quero pegar o próximo presente. Acertamos? Boa, Godenote. É isso aí. Vamos lá, galera. Tá muito acelerado. Tô ficando com medo porque o negócio vai ficar insano agora, hein? Errei. Ai, não acredito. Não, mais rápido não. Ai. Ah, muito rápido. Não consegui, infelizmente, mas ó, quando acaba. O melhor jogo do mundo quando acaba, né? Beleza, 190 pontos. Vamos ganhar um presente aqui. Falta 26 pontos, galera. Beleza. Vamos lá tentar fazer então esses 26 pontos aqui. Perfeito. Quase perfeito. Foi quase lá. 10 pontos, beleza. Lance, ok. Eu vou tentar fazer... Não adianta fazer muito rápido, galera, porque assim, o que conta os pontos mesmo é aquela barrinha. E eu não sei se o presente, ele melhora conforme você vai fazendo uma pontuação mais rápida, né? Mas acho que não. Eu acho que não tem nada a ver, não. Os pontos vão aumentando naquela barrinha, então... Não precisa ter muita pressa em pegar tipo pássaro, pegar o laser, essas coisas, né? Pode jogar com bastante calma e cautela. Ok. Ah, não acredito que eu apertei o X. Meu cérebro bugou ali. Desculpa. Perdões. O hambúrguer já ficou mais rápido, tá vendo? Eu errei. E o negócio já fica rápido. Nossa, vamos lá. 60 pontos. Ok, acertei. Não quero perder mais vidas. Beleza, agora começa a dificultar, né? Quando começa aí a 80 pra cima, né? Pega! Boa! Isso aí, Grump Cat. Você é o cara, mano. Você é o gato, quer dizer, né? O cara não é, mas você é o gato. Vem, pássaro. Beleza. Pegamos todos os pássaros. Vamos lá. 90 pontos. Tira tudo. Beleza. Não saiu! Não, eu puxei! Ok, x quadrado. Ok, nossa, quase saiu um código do GTA San Andreas ali, né? Beleza, mais rápido, galera. Mais rápido. Opa, acertamos. Perfeito. Muito bom, Godezord. Vamos lá, então. Vamos ver. Lance. Lancei. Boa, conseguimos. 120 pontos. Estoura ali o presente. E pega aqui. Não, pega. Ah, não consegui a tempo. Eu fiquei apertando ali, né? Mas não deu. Vamos ver se nós conseguimos o próximo Grump Cat. Melhor jogo do mundo, cale-se. Beleza, galera. Vamos ver, conseguimos ali, ó. Deixa eu ganhar o próximo prêmio. Eu vou pegar agora o dourado. Vamos pegar aqui esse dourado pra ver
o que vai vir aqui dentro, né? Qual o Grump Cat que vai vir aqui dentro? Vamos ver? Grump Cat comendo peixe! Olha só que bonitinho! As missões diárias já estão disponíveis. Que legal, galera. Agora tem missões diárias. O que, que é isso aqui? O jardim, tá vendo? Ó? Temos aqui as missões diárias, ó. 2 de 10, né? Missão diária. Vamos ver aqui embaixo. Ok. Essas são as missões diárias. Cumpra o objetivo e ganha um monte de moedas. Beleza. Faça 5 pontos. Daí a gente tem que fazer 5 pontos. O que, que é isso? Ok. Sem errar? Ah, beleza. Mas liberou um novo minigame, né? Ok. Ué, eu joguei pro lado. Mas tudo bem. Eu vou tentar de novo, galera. Eu vou tentar de novo porque não é difícil aquele ali, não. Vamos tentar de novo. Vamos lá. Ó, direita, direita, direita e direita. Ok. Brown, brown. Ok, direita, esquerda, direita, esquerda. Esse jogo, ele buga o cérebro. Ele buga seu cérebro. Tem que tomar muito cuidado com ele. Porque ele buga muito o cérebro. Ok, ó. Ó, calma. Eu não vou falar, não, pra não bugar. Ok, passamos. Eu não vou falar a direção, porque senão o meu cérebro buga, ó, tá vendo? Conseguimos 2. Ok, tá ficando mais rápido, ó. Beleza, 3. Tá ficando super rápido. Ai. Agora eu passo. Quer apostar quanto que agora eu passo, galera? Vocês apostam quanto que agora eu passo, olha só. Agora eu passo, meus amigos. Já fiz o primeiro ponto, tá vendo? Não tô perdoando nada, ó. Já fiz aqui o segundo, beleza. O terceiro precisa de mais agilidade, ok. Agora o quarto. Ok, beleza. Fizemos, agora eu vou passar, meus amigos. Agora eu vou passar isso daqui. Eu falei pra vocês que eu ia passar no último segundo. Eita, Priola. Tá passando na sua rua. Consegui concluir a missão aqui. Então, já conseguimos aí fazer uma boa ação. Vamos aqui abrir o presente. Beleza. Parabéns, você cumpriu sua primeira missão diária, hoje, né? Muito obrigado, gostaria de notificar... Não, muito obrigado, Grump Cat. Muito obrigado. Vamos sair aqui então. Olha só, temos aqui coisas, voltamos aqui. Aqui temos algumas coisas que você pode configurar, caso você quiser. E é isso, meus amigos. Estamos aqui no jardim ainda, então tem outras fases, né? Pra você jogar, não é só o jardim. Deixa eu tirar aqui as moedinhas. Muito obrigado, Grump Cat. Vou colocar você aqui perto do seu amiguinho. Deixa eu pegar umas moedas desse aqui. Então, a cada gatinho que você libera, você vai conseguindo tirar dinheiro deles, ó. Você consegue tirar dinheiro deles. Então, isso é muito legal. Então, é isso, meus amigos. Recomendação de hoje pra vocês aí. Grump Cat, o melhor jogo do mundo. O pior jogo do mundo é um nome irônico que eles colocam aí por questão do gatinho ser rabugento pelo rostinho dele, a carinha dele. Então, é por isso que o nome é esse. Mas é um jogo muito divertido. Vai estar na descrição pra vocês estarem jogando e passarem o meu recorde, ok? Mande a print no Twitter. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Um grande abraço e falou!